Olá, seguidores do meu canal, tudo bem? Sou a Prof. Caroline Ramos Silva, desenvolvo muitos recursos pedagógicos. Quem segue meu canal sabe disso. Quem não segue, se estiver, inscreva-se em vermelho, clica, se inscreva para receber várias ideias pedagógicas. Estão escutando essa música super animada, é música de São João. O que a gente faz numa festa junina? Tem muita comida boa. Tem pipoca, tem bolo de milho, tem rapadura, tem suco de uva. Ah, e tem também muita decoração legal. E muita música pra gente dançar. Mas o objetivo do vídeo de hoje é a gente confeccionar um jogo para São João. Você vai pegar uma caixa de papelão, você vai recortar as lenhas com a parte de cima dessa caixa e vai recortar a fogueira e vai pintar. Percebam que aqui tem um buraco. Vou colocar essa caixa aqui. Vou pintar rolinhos de papel higiênico para serem as lenhas da fogueira. E agora eu vou convidar a criança para jogar lenha na fogueira. Vamos jogar lenha na fogueira. Ê, consegui! Vamos de novo. 2, 3. O 4 não acertei. Então o objetivo do jogo é arremessar lenha na fogueira. É um jogo super simples. Tá trabalhando a coordenação motora, toda a questão corporal da criança de arremessar a lenha na fogueira. É um jogo de São João que você pode desenvolver aí na sua casa. Quem gostou dessa ideia, compartilha para que mais educadores também desenvolvam e para que mais famílias desenvolvam também na sua casa. Muito obrigada e até o próximo vídeo!